Prezados amiguitos, olha só que maneiro, cara, que eu encontrei no supermercado, vindo aqui visitar os meus pais, né? Alpino Cookie e Galak Cookie. Nesse esquema de, saca, três embalagens menores, né, dentro de uma embalagem grande. Isso é legal porque você pode levar dois, um saquinho, né, um pacotinho só para escola, pro trabalho, você não precisa comer ele inteiro. Eu sempre gostei dessas paradas. Eu tava vendo um boom aí desse tipo de biscoito americano, né? Tem várias marcas agora. Deu uma expandida, não sei por quê. Não sei se caiu no gosto do povo brasileiro, não sei. Mas eu acho demais essas coisas. Você pegar como é que se diz, um chocolate, um produto já consagrado e fazer outros produtos em cima dele, né? No caso aqui do Alpino, pô, já tem biscoito, tem vários Alpinos agora, tem o extra cremoso, tem alguns outros lá, e tem também sorvete, né? Vou abrir aqui pra gente ver qual é que é. Meio tarde, mas farei esse sacrifício de. O canivete tá cego. Mas tudo bem, né? Vamos que vamos. Você compra, ele vem em embalagens menores, né? Tanto esse quanto o próprio Galak também. Tinha um jogador, era Gralak, se eu não me engano, o nome dele era Gralak. Era do Corinthians, alguma coisa assim. E eu sempre associava o Gralak com Galak quando era criança. Olha aí que bonitinho. Você pode levar pro recreio. Pra pôr na bolsa, no trabalho você fazer um snack, né? Fazer um pequeno lanche frugal. Nossa, o cheiro tá fantástico. Esse é o de chocolate branco, né? Gostoso, mas ele é mais seco comparado com aquele do Toddy. Aquele eu acho melhor, pelo menos os que eu já comi eu acho melhor. Não sei se já perceberam, quando eles lançam esses produtos novos, sobretudo esses cookies, geralmente eles vêm com bastante dessas gotas de chocolate, né? Não sei se depois dá uma caída, diminui um pouco. Esse aqui veio com bem pouco, cara. Esperava mais, hein? Deixa eu abrir esse aqui do. Alpino. Agora tem um monte de Alpino, né? Tem o extra cremoso, tem o com. Tipo Nutella, né? Olha, é a mesma coisa. Um pouco. Ah, aqui atrás tem também. Tem poucas gotinhas de chocolate, mas se for na levada do Galak, tá gostoso. Tem um gosto do chocolate alpino, né? Tipicamente esse aqui também parece o Galak. Os dois estão meio seco e meio aerado demais a massa. Essas massas do tipo biscoito americano, ela é mais. Ela não chega a ser fofa, mas ela tem uma densidade diferente, né? Aqui tá quase um biscoito. Tipo aquele biscoito recheado, né? Praticamente a textura e a densidade é desse biscoito recheado. Não esperava isso, eu esperava mais próximo do cookie. Você pegar isso aqui, comer um e comer o Toddy, você sente a diferença. Ou aquele Dona Benta. Mas é válido. É gostoso.
Abraço.